A preservação da natureza está cada vez mais forte para quem produz no campo. E essa consciência ecológica chegou também ao artesanato em lã. É o caso do fio Farroupilha, do município de Piratini. Acompanhe a reportagem. Costumes, hábitos, valores refletem no que vestimos. A partir da forma como se vê o mundo, a gente escolhe nas roupas e acessórios a maneira como quer se expressar e ser visto por ele. Nas últimas décadas, aumentou a preocupação das pessoas com a preservação do meio ambiente. E isso se reflete cada vez mais em um consumo consciente e, é claro, na moda. Então, como é uma produção absurda, né? É roupa que não acaba mais, que não tem nem para onde ir, voltou-se a se discutir essa questão da moda sustentável. Isso já foi discutido, se a gente for pensar, lá na década de 70, 60, 70, com o movimento hippie, já tinha muito essa discussão. Quando a gente fala em moda sustentável, a gente precisa pensar para além da questão ecológica, né? A gente precisa pensar também na questão ecológica, né? Trabalho com menos resíduos sendo jogados na natureza, enfim. Mas a gente também tem que pensar no sentido social. Registrada esse ano no INPI, Instituto Nacional de Propriedade Industrial, a marca Fio Farroupilha é um exemplo de sucesso de produção familiar e sustentável, resultado de mais de 10 anos de boas práticas agropecuárias aplicadas. A Fio Farroupilha tem excelência reconhecida internacionalmente em artesanato em lã. No ramo, a marca se diferencia com peças exclusivas, com alto valor agregado, tingimento natural e coleções que resgatam fatos históricos e culturais. A sede da Fio Farroupilha fica no município de Piratini, conhecido como a capital dos farrapos. Suas peças se diferenciam no mercado de vestuário em lã por terem acabamento refinado e detalhes inovadores. Andréia, quais peças são produzidas pelo Fio Farroupilha? Pelerines, ponchos, capas, mantas e acessórios. E também os coletes em feltro. O que tu acha que leva o consumidor a procurar a Fio Farroupilha? A qualidade, a exclusividade e também a clareza com que a gente traz para a nossa coleção. O consumidor, ele sabe como é produzido, ele sabe, ele tem o caminho de toda a nossa lã até o produto final. Tu acha que isso aí se inclui, então, nessa busca por moda sustentável das pessoas? Certamente. Uma moda sustentável não tão descartável quanto a outra, porque nós produzimos peças duráveis de grande valor agregado. Todo ano, a Andréia, proprietária da marca, pesquisa e estuda diferentes aspectos da história do Rio Grande do Sul e, baseada nisso, elabora conceitos para as coleções. A ideia é valorizar a tradição do estado. A coleção desse ano, por exemplo, foi inspirada pelos mapuches, povo indígena da região centro-sul do Chile e do sudeste da Argentina. A nossa última coleção, ela partiu de uma pesquisa de símbolos usados corriqueiramente na indumentária gaúcha, mas que eles têm uma origem na Patagônia. Então, nós fizemos um resgate dos símbolos e dos tons da Patagônia, que eles estão presentes nos nossos costumes no Rio Grande do Sul. Sim. E para a marca, para o desenvolvimento da marca, qual a importância que tu vês nessa tua iniciativa de marcar coleções anuais? A exclusividade. A gente trabalha com um tema durante aquele ano e já no próximo ano, aquele tema, se ele for copiado, nós já estamos criando um outro. A matéria-prima utilizada é produzida na propriedade da família, na Fazenda Santa Isabel, que recebe assistência técnica rural da Emater e é unidade de referência no município. Unidade acompanhada já há 8 anos, né, pela Emater, e nesses últimos 2 anos ela está como unidade de referência técnica na gestão sustentável. Quando a gente se dedica e quando há, principalmente amor, porque eles têm os dois, amor pelo que eles fazem, amor pela ovinocultura, pelo artesanato, uma atualização constante, técnica e artística, né, por parte dela, como isso remete em lucro, nos frutos, tanto em qualidade de vida quanto uma realização financeira também. É muito bom fazer aquilo que a gente ama. O resultado, eu acho que
está visto, é um produto de qualidade, mas ele tem toda uma história atrás. Tem a dedicação do Newton ao rebanho, e sem ele eu não teria essa qualidade de lã. Sem a assistência técnica que está lá ajudando no trabalho dele, que quase não aparece, certamente a gente não teria qualidade nas peças que se tem. Sem a assessoria da minha mãe, que o ateliê fica aqui na propriedade dela, também é uma parte importante da engrenagem. E a minha filha, que é a minha sucessora, ela está produzindo junto comigo. Então, eu me sinto muito feliz. Eu sou uma pessoa realizada com o que eu faço. Eu amo a pecuária, amo a ovinocultura e estou infinitamente grata a Deus por me proporcionar um trabalho que eu posso expressar a minha arte e o meu gosto pela história. Dia 28 é comemorado o Dia do Agricultor. Mas para nós do Rio Grande Rural, todo dia é dia de celebrar a vida daqueles que cultivam alimentos e geram riquezas para o país. O alimento é a base da vida. Nossa energia depende do que colocamos à mesa. Há mais de 10 mil anos, o ser humano deixou de ter necessidade de ser caçador e ir atrás de seus alimentos e passou a cultivar a terra, desenvolvendo assim a agricultura, que hoje é uma das principais atividades econômicas do país. A agricultura representa 25% praticamente tudo aquilo que é produzido no Brasil, da riqueza que é produzida no Brasil, né? E tem sido responsável nos últimos anos, que são anos de crise, né, por boa parte da geração de emprego e por boa parte do crescimento que a gente tem verificado no Brasil. Algo em torno, um crescimento anual em torno de 9 a 10%. Então a agricultura, sim, representa muito para a economia brasileira. Em julho, o calendário nacional celebra o Dia do Agricultor e da Agricultora, que dedicam todos os seus dias para que esse desenvolvimento seja possível. O Rio Grande do Sul, segundo dados da Fundação de Economia e Estatística, é terceiro estado no ranking com maior número de pessoas na agricultura familiar, uma vez que aproximadamente 10% de sua população está envolvida na atividade. 70% dos alimentos que são produzidos e são consumidos pelas famílias brasileiras, né, advém da agricultura familiar. E na renda dessas pessoas que produzem, né, há uma significância extremamente positiva, né, já visto que o sustento delas vem dessa venda, dessa comercialização. Mas quando se pensa sobre o futuro da agricultura familiar, a permanência do jovem no campo é uma questão incerta, como explica o gerente adjunto da Emater, Ronaldo Maciel. Sabemos que no Rio Grande do Sul nós temos em torno de 12% apenas dos jovens no meio rural. Na nossa região chega a 20%. Então esse público é o nosso público do futuro, o público que nós iremos trabalhar nos próximos anos. Então a preocupação é que se mantenha na propriedade, esse jovem se mantenha com qualidade de vida e se mantenha com renda. Olá, meu nome é Murilo, sou do interior de Pelotas. Sou produtor rural e junto com a minha mãe, a gente trabalha com gado de leite. Na contramão desse êxodo de jovens do campo para a cidade, o Murilo é um caso de sucesso de quem se espelha nos esforços da família e traça seus sonhos no cultivo da terra e na produção do amanhã. Eu tô decidido que eu vou ficar aqui, que eu tenho... A minha mãe já vai me deixar o quê? As terras, tudo muito importante, agora para mim só basta crescer. Isso aí, para mim, é o mais importante. Eu não pretendo ficar rico, mas pretendo crescer e levar uma vida normal, uma vida boa. Murilo tem 17 anos e há 2 anos administra as atividades rurais junto com a mãe. Hoje, sem a ajuda dele, seria impossível eu continuar. A gente tem experiência de várias mães aí que estão passando trabalho com os filhos. Eu não posso me queixar. O Murilo, a cabeça dele é boa. Eu sozinho, eu digo que eu sozinho não faço nada. Eu posso estar sozinho lá no campo, mas ela está junto, ela está do meu lado. Eu estou fazendo a pastagem com o trator e ela está lá na lavoura, sempre assessorando. Depois, quando eu estiver grandão, quero ter prazer de mostrar para ela.